dicas pra voltar pro foco pós-festas. Antes, curta esse vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações e bora lá, foco, fé e força. Dica número 1 pra voltar pro foco é: determine dia e horário que você vai retomar os seus exercícios, se você parou nesse período de festas, né? A maioria das pessoas para, envolvimento aí com Natal, com Ano Novo. Então o que você vai fazer? Que dia? Voltei, segunda-feira. Que dia, qual horário que eu vou fazer meu treino? É 10 horas da manhã? Show de bola. Reserva esse horário pra você. Porque quando você não tem horário, a hora que der, essa hora nunca chega, porque você vai ter outras coisas pra fazer, vai estar cansado, vai estar naquele ritmo, né, de festas, de só comilança e tudo mais, e vai acabar não voltando. Então é muito importante determinar dia e horário. Vai treinar todos os dias? É todos os dias às 10 da manhã, show de bola. Então é esse horário que eu vou treinar todo santo dia. Pensa... Dica 2, pode falar. Antes da dica 2, pensa como se fosse o seu trabalho. Seu exercício é um compromisso. Um compromisso com o seu corpinho, com a sua sensualidade, com a sua autoestima. Então leve isso para a sua vida. Coloque na sua cabeça que o exercício que você tem que fazer é o seu compromisso. Que você pode estar muitas vezes doente e você vai trabalhar. É a mesma coisa nos exercícios. Se você está cansado, tá não sei o que, você tem que ir. Então você tem que ir. Se você não colocar isso na sua cabeça, que é uma obrigação, tem que ser uma obrigação. Senão vai, qualquer coisinha que acontecer, você arranja uma desculpa, vai lá e não faz o exercício. A gente quer que esse ano de 2022 seja diferente pra você. Então a primeira dica muito importante, organize-se e coloque na sua agenda quais dias e horários você vai se exercitar. E a dica número 2 é, falando de organização, né? Determine que dia que você vai no mercado, que dia que você vai organizar suas comidas. Não dá pra você ficar comendo ceia pro resto da vida, né? Porque a gente... Panetone todo dia, né? No café da manhã, panetone, a gente sabe que isso acontece. Sobra sobremesa, principalmente se você vai na casa de vó, de tia, enfim, tem um monte de sobremesa. E aí você fica se alimentando disso uma semana inteira. 2 dias não vão causar estrago, né? 2 refeições, assim, né? Entre o Natal e o Ano Novo, não vão fazer um grande estrago na sua vida, com toda certeza, ainda mais se você faz exercício, ainda mais se faz exercício com a gente, né? Que o corpo tá queimando gordura. Agora, uma semana inteira, café, almoço, janta e lanche, comendo só sobremesa, panetone, sobra de Natal e Ano Novo, não dá, né? E assim, então, o seu corpo também, se já tá habituado a se exercitar e comer bem, o seu corpo vai reclamar, vai dar dor de barriga, vai inchar, vai ter retenção de líquido, vai dar um monte de coisa, dor de cabeça, né? Indisposição, isso também vem da alimentação dessas festas, né? Então, a segunda dica é organize-se, ó, voltou, vou no mercado, é segunda-feira eu já vou no mercado pra organizar as minhas refeições pra semana, vou doar, vou fazer uma boa ação, vou pegar essas coisas que sobraram da ceia aí, vou distribuir, não sei, em algum lugar aí de pessoas mais necessitadas, ou vai também deixar distribuir aí pela família, né, família que não treina, que não faz as coisas, tipo a minha, né, mas pelo menos você tá no foco, mantém sua saúde em dia aí e seus treinos e sua alimentação, então ok, porque daí em uma semana você consegue já recuperar o corpo que você tinha, né, porque o corpo ele vai sentir, né, vai sentir isso, ainda mais se você ficou assim, tipo, fazendo 2 dias, assim, todas as refeições ruins, o corpo vai sentir, vai demorar em média 1 semana, 10 dias pra ele retornar. Provavelmente você não engordou nada, né? Mas o inchaço fica. Então, só pra fazer um resumo de tudo, organização dos exercícios e organização da sua alimentação. E alimentação entra água também. Determine horários pra você tomar água, quantidade de água, joga água pra dentro, porque a água é muito importante pra você desinchar, né, melhorar, dar essa limpada, fazer essa limpeza aí no seu corpo para que você consiga entrar 2022 daquele jeito, na sensualidade, com a autoestima lá em cima, se sentindo poderosa, sentindo maravilhosa, entendendo que 2022 é o seu ano de emagrecer. Fechado então? Curtiu essa dica? Comenta aqui embaixo, conta pra gente o que você achou, se você vai começar, vou começar 2022 diferente, bota aqui embaixo, mentaliza, né, faz esse mantra com a gente, que a gente garante que esse ano vai ser demais, fechado? Importante, se você ainda não é nosso aluno, quer começar 2022 diferente de verdade, sabendo o que fazer, falando de organização, sabendo o que fazer em cada dia de exercício, sabendo como se alimentar, o que comprar no mercado, tá lá na tática alimentar, é só você organizar suas refeições, escolher o que você quer comer e ir no mercado. Então, ó, aqui embaixo tem o link pra você virar nossa aluna, começar 2022 diferente, cumprir aquela promessa que você vem fazendo há muitos e muitos anos. Tá aqui embaixo o link, clica lá, vai lá, se inscreve, vira uma gata da Elite e vem com a gente ter tudo na palma da sua resultados mão. Resultados a jato em 2022. É isso aí. Não esqueça de se inscrever no canal, não, curtir, se inscrever no canal, ativar as notificações e nos seguir lá no Instagram também, dieta.mente. Fechado? Até o próximo vídeo. Um beijo.
Feliz ano novo. Tchau.